the morning, brush your teeth. In the morning, brush your teeth. E, F, G, H. E, F, G, H. Hurry up and don't be late. Hurry up and don't be late. I, J, K, L. I, J, K, L. Learn the letters very well. Learn the letters very well. M, N, O, P, Q. M, N, O, P, Q. What we say is what we do. What we say is what we do. R, S, T, U. R, S, T, U. You love me and I love you. V, W, X, Y, Z. V, W, X, Y, Z. Start again and chant with me. Start again and chant with me. Hello, my students from the second year. Olá, meus alunos do segundo ano. Aqui nós vamos mais uma aula em relação ao alfabeto, tá? E para isso, eu preciso que vocês baixem, façam o download do PDF que está aqui na descrição dessa videoaula, tá? E para que vocês consigam acompanhar comigo para praticar e estimular a pronunciação correta das letras do alfabeto em inglês. Vai ajudar tanto aqueles que ainda tem um pouquinho de dúvida em língua portuguesa, quanto também para que vocês realmente aprendam a pronunciar corretamente cada letra do alfabeto em inglês. Algumas vocês vão perceber que também são parecidas com a língua portuguesa, lembra alguma coisa, outras são um pouquinho diferentes e aí nós vamos associar, tudo bem? So, let's practice. Vamos praticar então? The alphabet. Comigo, crianças. The alphabet. O alfabeto. Então, você aí em casa que fez um download da atividade, vocês vão poder fazer em tamanho maior. De preferência, vocês podem ampliar, tá? Fazer em tamanho maior, realmente, tá? Bom, vamos praticar? Let's practice. Falem comigo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, letra J, J, K, L, M, N, O, W, X, Y, Z, ok? Então aqui, esse material desse alfabeto, ele vai, vocês perceberam que ele está em formato de ovinho e ele tem um serrilhado no meio. O que, que vocês crianças vão fazer? Vocês vão fazer o corte aqui no meio e aí ele vai se tornar um jogo da memória, tá? Só que antes disso, eu vou relacionar a letra à palavra que está embaixo para que vocês pratiquem antes de fazerem o recorte. Vamos fazer então a prática? A, as in apple. B, as in ball, bola. C, as in cat, gato. D, as in dog. Dog, cachorro. E, as in elephant. Lembrando que a letra E, ela parece, ela escreve normalmente como no português, né? Mas o som é de I. É só lembrar que a letra E, em inglês, ela se fala I, ok? E, elephant. Elephant, elefante. F, F, bem parecido com o português. Fork, fork, garfo, ok? G, G,
letra G, grape, grape, uva, uva, tá? Grape. H, H, horse, horse. Como é que eu falo H? H, horse, cavalo, ok? Letra I. A letra I é só dar uma beliscada na pessoa que tá do lado. Você não vai esquecer nunca mais. I. Falem comigo. I. I. De ice cream. Ice cream. Sorvete. Ice cream. J. Jacket. Jaqueta. K. Kite. Pipa. Ok? Kite. K, kite. E L, lion. Lion. Leão, lion. M, bem parecido com português. Moon. Moon. Palavra lua, moon. N, também bem parecido com o português. Nose. Nose, nariz. Letter O, O, de onion. Onion, onion, cebola, tá? Onion. P, P, de pencil. Lembra da nossa aula de, o objeto da sala de aula? Pencil, ok? Lápis. Q, Q, de queen, rainha, queen. E o R, é só lembrar da palavra ar no português e tentar falar igual os gaúchos falam. Fala assim, ar, tá? Fale comigo, ar. Ar, de rabbit. Falem comigo, rabbit. Ok? Rabbit, coelho. S, de sun, sun. T, de tree, tree, árvore. U, U, de umbrella, umbrella, guarda-chuva. V, V, de vase, vase, vaso. W, W, de window, window, lembrando nossa janelinha, da musiquinha da janela. E por final, X, só lembrar dos X-Men, X, de xylophone, xylophone, ok? Y, Y, de yard, jardim, yard, ou quintal. Z, Z, de zebra, zebra. Excellent class, very good. Eu gostaria que vocês praticassem bastante. Basta voltar o vídeo várias vezes, pausando, antes de vocês fazerem o recorte do ovinho. Antes disso, vocês vão colorir, né, com a preferência de vocês, com giz de cera, com lápis de cor, como vocês queiram, vocês podem enfeitar se vocês quiserem. Só não pode marcar, porque senão vocês vão saber quando vocês virarem pro Memory Game. Então vocês vão cortar certo na serrinha, no zigue-zague, e você vai embaralhar, que nem a gente faz com dominó. E aí você vai virar uma peça, uma letra, e vai procurar a palavra correspondente a ela. Viu como é fácil fazer? Até a próxima, pessoal. Fiquem com Deus. Bye, bye. See you, everybody.